Dois cineastas, Aaron Havard e o Michael Jelenic, que dirigiram o primeiro longa-metragem, seguem no projeto. A Nintendo anunciou neste domingo, 10 de março de 2024, que Super Mario Bros., o filme que foi lançado em 2023, vai ganhar uma sequência. A segunda parte da aventura dos irmãos Mario e Luigi tem previsão de estreia para 6 de abril de 2026, exatamente 3 anos depois do primeiro filme. Inclusive, galera, eu já fiz um vídeo sobre esse primeiro filme, tá? Eu vou deixar o link fixado no primeiro comentário, caso alguém se interesse e queira assistir, tá bom? O diretor de jogos da Nintendo, o Shigeru Yamamoto, e Chris Meledandri da Illumination, produtora responsável pelos longa-metragens, anunciaram a notícia durante um vídeo do Mario Day, comemorado anualmente no dia 10 de março. Aaron Havard e o Michael Jelenic, que dirigiram o primeiro filme, retornarão para a sequência. E Chris Meledandri disse-se que eles e sua equipe de animadores já estão ocupados trabalhando no storyboard de cenas e desenvolvendo cenários para novos ambientes do filme. E ele continuou: começaremos a animação em breve e tenho certeza de que estamos obcecados em cada detalhe para acertar um novo filme. O primeiro filme do Super Mario Bros. Contou a história de origem do Mario, dublado pelo Chris Pratt, e seu irmão mais novo, Luigi, foi dublado por Charlie Day, que começaram como encanadores no Brooklyn, antes de serem levados para o reino do cogumelo por meio de um cano misterioso. William Michael Kay, Jack Black, Sebastian Minescaldo e Anya Taylor-Joy também fizeram parte do elenco do primeiro filme. Desta vez, estamos pensando em ampliar ainda mais o mundo do Mario e terá uma história brilhante e divertida, disse Shigeru Yamamoto durante o anúncio.